Tô? Sim. Senhor Presidente? Oh, ilustre amigo, então, como é que vai as coisas? Ainda estava a dormir, não? Não, a dormir, estou já acordadíssimo. Ah. Até novidade. Então, está tudo aí à pancada. Cara. Está tudo à pancada. E eu até não vi o jogo de Boa Vista, estive a jantar com o ministro Lauteias do Ambiente. Ah. E não havia lá televisor e eu não vi, mas depois não, apercebi. Foi correto. Foi uma merda do caralho. Não podem pôr cadeiras. foi igual ao que os gajos do Sporting fizeram no Restelo. Atiraram com as cadeiras. Ah, sim. Mas eu não vi, a minha mulher é que começou depois a contar. Andou tudo à batatada. E o irmão e o cara, isto é uma merda. Olha uma coisa, estou-lhe a falar pelo seguinte. O Lee Edson... Sim. Logo no princípio do jogo, a televisão mostra, dá uma cotovelada no Jorge Costa. Portanto, vê-se perfeitamente. Opa, era preciso que os gajos fizessem um submaríssimo. Está bem. Não é preciso a gente estar -se a queixar, não é? Vou ver. Você vê-me isso, a sério? Vou falar. Tá. Ok. Ora bem, eu não... Mas eu vi o jogo, pá. Mas ainda até ontem no resumo mostrou. Ah, sim. Ontem no resumo mostrou. O gajo salta e dá-lhe uma tabuada no pescoço. Vê-se perfeitamente. Viu a quem não? Aliás, há hoje um jornal. Dá a quem? O Liedson no Jorge Costa. Ah, aliás, há um jornal hoje que fala nisso. Então esperemos agora pelo seríssimo. Mas como é que... Foi a cena lá da camisola, porra. Hã? Como é que foi a cena da camisola? Opa, a cena da camisola é muito simples. Os gajos, no fim, foram lá para trocar a camisola e o Mourinho pegou na camisola do Rui Jorge e disse: este gajo não troca com ninguém, que este gajo Sim. é indigno. E o gajo, o cabelo branco, como estava lixado, porque antes do jogo eu deixei-o publicamente de mão no ar perante os funcionários, deixei-o de mão no ar e o gajo então fez aquela cena de que o Mourinho rasgou a camisola, como se um gajo pudesse rasgar a camisola assim sem mais nem menos. Vamos pôr um processo de crime. Agora o gajo vem com a desculpa de que foi o roupeiro, que é um atrasado mental, o tal Paulinho, que disse. Isso a mim não me interessa. Até pode dizer que foi o cão, não é? Quem disse foi o gajo. Mas quem é que disse que foi o Mourinho, que não sei quem é? O Betancourt veio dizer... Eu ouvi. Quem disse que foi o roupeiro, que é aquele atrasado o mental... O roupeiro deles? Sim, que é o Paulinho, aquele gajo que é atrasado mental. Eu não conheço. Está a perceber? É preciso algum folclore nesta merda. Mas veja lá isso do coisa, então. Eu vou falar ao homem. Tá, um abraço. Tá, um abraço. Obrigado.